Bom pessoal, na continuação aqui agora, essa parte já está toda impermeabilizada, eu passei um ademão de resina aqui, tá? Que aqui é o fundo da peça, essa peça vai ficar invertida. E essa peça na verdade é o tampo de um fogão cooktop de 4 bocas. E agora eu vou fixar esses pés aqui, ó, 4 pés, que é a altura do tampo do fogão com relação à pia. Tá? Para a peça ficar bem apoiada, na hora que não estiver usando é só deslocar ela de lado. Bom pessoal, finalizado mais esse trabalho aqui, eu vou passar para vocês as medidas. A largura dessa peça ficou com 61,5 cm e a profundidade aqui, ó, 55,5. Aqui é a frente, ok? E como vocês acompanharam no vídeo, aqui foi passado resina na madeira aqui e aqui também. A parte de baixo também foi passado resina, tudo para proteger, porque é uma peça que vai ficar em cima do tampo do fogão. Tá? Mas ficou bem legal, ficou bem bacana mesmo. E no canal tem eu tenho um vídeo de uma mesa de canto que eu fiz há um tempo atrás aí. E eu vou deixar um card aqui na tela, quem tiver interesse em assistir o vídeo, muito legal. Tá? E o bom disso aqui é que quando você utiliza resina na madeira aqui nos cantos, você fica com a peça totalmente impermeabilizada. Tanto que você pode jogar água assim, ó. Aí, ó. Aqui, ó. Você pode molhar à vontade. Ó. Depois é só secar e a peça continua nova. Pode molhar em qualquer lugar que não tem
risco nenhum de danificar a peça. Bom, para quem gostou, deixa aquele joinha para ajudar o canal, que é muito importante. Não esqueçam de compartilhar o vídeo para divulgar o trabalho e também dar aquela força para o canal. E o convite a você que está chegando, que ainda não é inscrito, se gostar do conteúdo, inscreva-se e também ative o sininho de notificações para não perder nenhum conteúdo do canal. Ok? Um grande abraço a todos, muito obrigado e até o próximo vídeo.